tem uns ataques que são muito bonitos, que é como se fosse a expansão de domínio do Jujutsu, tá ligado? Eu vou ver se eu acho um desses aqui, porque, mano, é muito da hora quando eu tenho esses ataques que eles mudam. Ó, tipo esse daí, ó. Ele manda uma expansão de domínio, muda até o mapa. E, mano, arrebenta o maluco. Salve, salve, galera, beleza? Aqui fala CK e hoje a gente tá aqui com Tenten Showdown. Um jogo grátis que lançou, que é uma variante do Tenten. Caso você não saiba, Tenten é uma espécie de Pokémon. E aqui a gente teria um Pokémon Stadium, tá ligado? Aquele que a gente tinha lá no Nintendo 64 há muito tempo. Onde a gente só vai pra pancadaria, não tem a parte de RPG, de criação, evolução do Pokémon. E aqui no caso a gente vai ter também essa mesma parada com o sistema de ranqueada. Que tá interessante o joguinho. Vamos dar uma conferida aqui e eu vou mostrar pra vocês um pouco sobre esse jogo. Caso você não tenha conhecimento nenhum, vou explicar o básico pra você poder já começar legalzinho. Então, bora lá. Começando aqui, a gente tem, né, o Editar Equipe. Né, eu tentei, mano, eu joguei muito a campanha principal. Eu só não fiz, acho que, o último arco da nova ilha que lançou recentemente. O jogo é muito bom, recomendo, tá? É um jogo caro, Tenten Showdown é uma parte grátis, que é justamente pra você conhecer esse mundo e se interessar pelo game, tá ligado? Isso daqui eu achei genial que eles fizeram. Você tem aqui, a princípio de tudo, as suas equipes. Você vem aqui e monta a sua equipe. Você escolhe um dos Tentens que tem disponíveis aqui na lista. Vai lembrar que eles já separaram uma recomendação pra vocês de time, né? Uma recomendação do que é competitivo, dos Tentens mais fortes, vamos dizer assim, o que é mais acessível competitivamente. E também tem os por diversão. Por exemplo, ah, eu quero fazer um time só de primeiras evoluções. É aqui que você vai pegar eles, tá? Por exemplo, aqui tem a primeira e a segunda evolução. A terceira evolução tá aqui no competitivo, entendeu? É basicamente isso que eles fizeram aqui, tá? Vale lembrar que eles também adicionaram os Tentens lendários, vamos dizer assim, que é o Volgon, o Tiranaki e o Anatan. O Anatan não é tão lendário assim, mas coloca ele no bolo aí, porque ele é quase que único, só tem uma chance de conseguir ele no jogo. O jogo tá bem interessante e eu já vou adicionar aqui pra vocês uma explicação básica, como se fosse um tutorial do que é e como que funciona o competitivo de Tenten, porque não é tão simples. Vou pegar aqui o Growlander e aqui você pode escolher personalizar o médio ou o médio A ou o médio B. E aí você me pergunta, o que seria isso? É a build que você monta pra ele. Porque, por exemplo, eu vou colocar aqui pra eu personalizar. Eu tenho uma certa quantidade de pontos que eu posso vir aqui e distribuir pra ele, tá ligado? Então eu posso vir aqui e aumentar até 500 alguns pontos, ó. No caso, eu tenho 1000 pontos pra distribuir. E desses 1000 pontos, eu posso vir aqui aumentando de 50 em 50. Ou eu posso ir aumentando de 1 em 1, apertando E e o Q, tá? E aí você me fala, tá, beleza, mas como que eu sei o que eu preciso aumentar? Depende muito, você vai ter que ir treinando, estudando um pouquinho mais pra aprender um pouco dessa parte da mecânica do jogo. E aí você vai sabendo o que você vai aumentar. Uma dica já bem importante é você se ligar nos símbolos. Tá vendo aqui, ó, o ataque normal é essa estrelinha, o ataque especial é essa florzinha. Defesa normal é esse escudinho. Esse daqui. E aí você vai ver aqui nos ataques. Por exemplo, se eu clicar com o direito, eu consigo ver o que o ataque faz, o tipo do ataque, mostra aqui no canto a estrelinha, e o tanto que ele vai dar de dano e o quanto que ele vai gastar de MP, que seria o vigor. Tá? Vale lembrar que se você tiver sem MP, você consome vida. Então, por exemplo, se eu for pegar um ataque aqui, ó, que esse aqui consome 39 de MP e eu tiver só 10 de MP, ele vai arrancar 29 da minha vida, né, do meu HP, mas aí eu vou conseguir atacar ainda, e aí no próximo round eu vou ter que esperar. Então você tem que tomar cuidado com isso. Outra coisa interessante são os atributos, que aí o atributo ele tem 1x, 2x, 4x, que é que você consegue dar dano naquele cara. Então, por exemplo, um cara que ele é água e elétrico, pra cristal ele toma 4x de dano, porque tanto a água como o elétrico tomam um dano dobrado pra cristal, e aí ele toma 4x, e por aí vai. Eu vou deixar aqui uma tabelinha do que toma dano pra quê, e aí vocês conseguem ter uma noção um pouquinho melhor, dar uma pausa, dar uma olhada, se quiserem até printar essa tela pra vocês terem essa ideia. Esse quadro é fácil, é só você colocar vantagens e desvantagens dos Tentens no Google, que você vai achar esse quadrinho, nada muito complexo.
tá? É só você se ligar e montar um time meio que equilibrado. Ver o que você quer no seu time. Pô, eu quero montar um time de água com outras variantes. Porque no... aqui você ainda tem que escolher as skills que você vai utilizar do seu Tenten, tá ligado? Aqui a gente tem a passiva dele, que eu posso mudar. Geralmente ele tem entre duas ou três passivas pra você escolher. No caso, ele tem desse daqui, ele tem a pele grossa, que ele recebe o dano reduzido de técnicas de vento. Ou ele, ao descansar, ele recebe mais defesa e menos um de espera. Então ele fica menos tempo esperando e ele recebe mais defesa ali naquele momento. Fora que a gente tem os golpes, que aí você precisa fazer uma mescla boa. Porque, por exemplo, o meu Tenten, ele é tóxico elétrico. Então eu vou pegar aqui e vou colocar ataques elétricos e ataques tóxicos. Porém, eu tenho que ver se eu não vou colocar só ataques que custam muito. Porque senão eu vou acabar ficando levando dano toda vez pra ficar atacando. Então tem que ter esse equilíbrio, tá? Às vezes existem alguns ataques que são combinados. Por exemplo, esse golpe mais aqui. Se você tiver um outro Tenten de terra do seu lado, na mesma partida com ele, ele vai fazer, de vez em ele causar 120 de dano, ele vai causar 155 de dano, porque ele vai ter uma animação extra. Fora os ataques que são bem bonitos, mano, o jogo é muito bom, tá? Eu vou jogar uma partidinha aqui com vocês, mas eu precisava explicar basicamente o que você vai montar aqui, como que você vai montar, pelo menos o básico. Depois você vai ter que parar pra ler o que cada habilidade faz, o que cada Tenten dá de dano, e por aí vai, tá ligado? Como que você vai montar seu Tenten, porque, por exemplo, eu peguei esse cara aqui, ó, e eu só tenho ataques, ó, tá vendo? Esse daqui é um buff, basicamente. Quando é redondinho assim, ele é um debuff ou um buff. No caso aqui, eu só peguei ataques físicos. Então, não vale a pena eu ficar colocando ataque especial, porque meus ataques são todos físicos. Então, eu vou lá e aumento meu ataque físico. Eu sei que eu vou precisar de bastante vida, vou precisar de vigor pra poder utilizar as skills, velocidade pra ter prioridade na hora de atacar. Putz, fiquei sem ponto para defesa, então vou ter que remanejar algumas coisas aqui para colocar tanto defesa física como defesa especial. Só que aí vale lembrar que você não consegue tancar tudo, né? Quem tanca tudo não tanca nada. Aí você tem que escolher. Esse monstro aqui vai levar mais dano de ataque especial, então contra um cara que vai dar ataque especial, eu não vou usar ele. Geralmente monstros que usam ataque especial são monstros psíquicos. Por exemplo, aqui no meu time eu coloquei alguns. Aqui, ó. Esse aqui ele só dá ataque especial. Então esse cara aqui é o cara que quando eu ver que os caras estão com vulnerabilidade de ataque especial, eu vou colocar esse cara pra atacar, tá ligado? Então é basicamente por aí. Vale lembrar que atributos duplos é bom e é ruim, porque você pode levar dano de dois atributos diferentes. E isso daí pode ser ruim, tá? Agora, tem coisas que você pode melhorar. Fora isso, a gente tem os itens, tá? Que é um item que você pode colocar pra dar algum efeito a mais. Então, por exemplo, eu posso vir aqui nesse cara e colocar essa arma de choque, que toma cuidado com o choque. Ao atacar com técnicas físicas e elétricas, o alvo é queimado por um turno. Tá? Então, o alvo ainda vai levar dano. Como eu sempre vou usar ataques elétricos físicos, eu posso colocar essa arma nele que vai combinar muito bem. Agora, eu posso vir aqui e usar um item de defesa, um item de assistência, um item de atributo e por aí vai. Tem itens que mudam o estilo do seu ataque, se você for atacar com ataque físico ele dá um ataque mágico e por aí vai, né? Tem várias coisas, vários itens diferentes, tá? Itens para você defender, para atacar, e você só pode colocar um por Tenten. Então vale lembrar que você tem que fazer uma mescla legal ali, equilibrado. Vale lembrar que o jogo ele já te dá tudo meio que, se você quiser o recomendado, eu posso colocar aqui, ó, resiliente. Ele já vem com, tanto com item, como com um Tenten já pré-configurado, tá? Aí você só faz um ajuste ou outro, caso você ache mais interessante. Isso daqui é bem legal, tá? Eu achei que ficou muito dinâmico, ficou muito didático e ficou muito bom. Agora a gente vai pra uma batalha que eu vou mostrar pra vocês como que funciona a dinâmica da treta aqui no Tenten Showdown. Achou partida bem rápido, vamos lá. Ó, eu vou escolher meu time, escolhi esse time aqui, meu time tá pronto. Ele escolheu o time dele, e vamos lá. Agora a gente tem os picks e bans. Primeiro, eu começo banindo, né? Eu vou banir, cadê? Eu não quero que ele jogue com esse daqui. Eu banei o lendário dele. Ah, agora ele vai banir o meu. Ele vai banir o mesmo, provavelmente. Ou não, não sei. Ele tá tentando pensar. É legal você ter... Olha, ele baniu meu único monstro digital que eu tenho. Não, se bem que a raposinha também é. Agora eu tenho que escolher um.
já que eu vou escolher um, eu vou escolher o Tiranossauro Rex. Porque eu sei que ele é muito forte, tá? Eu pelo menos configurei o meu para ser muito forte. Ele já pegou um de água. Show de bola. Ele já escolheu dois. Aí eu vou pegar o Nezla, porque o Nezla, ele além de não tomar dano de elétrico, ele é um Pokémon de água, um Tentem de água muito forte. Agora ele vai banir. Agora tem que ver o que ele vai banir. Ele só não pode banir meu psíquico. Vamos lá, não bane meu psíquico não, ou meu cristal. Banei o meu segundo de fogo, mas já escolhi um de fogo, então para mim não importa. Agora eu tenho que pensar no que eu vou banir dele, tá? Ó, ele tem um de veneno aqui que eu não quero que ele jogue com veneno, se bem que eles têm dois de veneno. Ó, vou banir esse de cristal. Eles não têm muito de cristal, então eu não preciso me preocupar com dano de cristal, né? Agora, o que que eu posso fazer aqui é pegar essa minha raposa. Aí agora é a vez dele de pegar. Ele vai escolher duas, eu vou escolher duas. E aí ele escolhe uma. Beleza? Eu só posso escolher mais dois, né? Então daqui, ó, eu quero pegar. Eu já tô com um mental, eu vou pegar o meu de cristal e o meu crocodilo, provavelmente. Que aí são variáveis muito boas. Eu vou pegar o meu crocodilo e o meu de cristal. Se bem que esse daqui é muito forte, cara. Só que eu já tô com um mental, então eu não vou precisar dele agora. Então, vamos assim, vamos assim. Vamos assim e tá tudo certo. E show de bola. Vamos lá. Ó, ele já caiu com um de terra e um de água. Eu caí com um de fogo e um de água e raio, tá? Então, por exemplo, com o meu Tiranak, eu vou só tomar chumbo. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou trocar meu Tiranak por esse daqui. Aqui eu vou usar a lâmina de água, ó. Quando eu tá com ataque verdinho embaixo, quer dizer que o cara vai tomar um dano extra. Quando tá branquinho, ele vai tomar menos dano. Se tá vermelhinho, ele vai tomar muito pouco dano, tá? Essa é a brincadeira. Eu comecei atacando, então meu Tiranak não vai tomar. Olha, ele tomou duas vezes dano. Vai lembrar que todos os Tenteis ficam no nível máximo aqui, tá? Então todos eles vêm nível 100. A brincadeira. Tomei dano? Ah, tomei muito pouco dano. Agora é a minha vez. Água residual. Eu vou usar aqui nesse cara, que ele toma muito dano. E eu posso fazer o seguinte. Eu vou me livrar desse cara dele aqui, mano. Na real, acabou pra ele. E aí a gente já ganha do outro também. Já vai começar dando dano no outro. Ó, ele usou uma técnica, ó. Deu 2x nele, tá bom. E ainda deixou ele envenenado. Show de bola. Eu ainda posso ver aqui o que que ele tem, o que que eu tenho, tá? Beleza? Ele tem bastante Pokémon de lama, de tóxico, então provavelmente ele vai colocar eles pra tirar esses meus Tentens de água. Apesar de que, cadê? Ele tá muito enrolado agora. Eu vou tentar tirar esse tóxico dele. E aqui eu vou colocar, cadê? Vou usar os dois ataques elétricos, os dois vão tomar dano bônus. Aí já é. Aí é a vez dele de pensar o que ele vai fazer. Ele tem 10 segundos para jogar. O tempo fica aqui no canto esquerdo, em cima. É que eu tô em cima da vida de um deles, né? Deixa eu tentar sair aqui, peraí. Pronto. Nossa. Quase foi de base. Na verdade, foi de base, né? Ó, toma. Tem ataques que atacam dois monstros de uma vez. Só que esses ataques geralmente têm um custo muito alto, tá? E tem ataques que atacam um só, né, de campo. Tem ataques que atacam o seu parceiro, só que você tem que tomar cuidado, tá? Porque nessa brincadeira você acaba se ferrando. Vamos lá, eu vou pegar aqui. Ó, nossa, eu vou ficar sem nada, mas eu preciso tirar esse Nezla dele aqui. Ó, se eu usar aqui. Nossa, se eu usar isso aqui eu me mato. Nada. Nada. Nossa, por aqui não tem muito o que fazer não. Eu vou trocar. Eu vou trocar e colocar o meu de cristal. Não sei se foi uma troca boa, mas foi a que eu pensei na hora, ó. Deu meio dano. Ele já tinha atacado, já tinha mandado atacar, né? Mas como eu fiz a troca, ele acabou não fazendo muito.
perfeito. Bom, bom. O Nezaldir vai rodar já já. Eu vou usar esse golpe aqui, que é um pouquinho mais fraco, mas tudo bem. É, rajada de cristal. Dá muito dano nele. Ah tá, vai ter que ser, né? E, eu acho que vou fazer o seguinte. Eu não sei se ele vai trocar o Tenten dele, então vou usar o ataque máximo. Porque ele sempre pode ir lá e trocar, né? E o mais legal é que é o mesmo personagem que você jogar na sua campanha, ele traz pra cá, por exemplo, aquele meu carinha foi eu que customizei ele, tá ligado? Então, é bem da hora isso, bem da hora. Até a mochilinha de cacto que eu ganhei na história tá aí. Nossa, esse cara vai me dar trabalho, cadê? Eu não lembro o que ele é fraco. Não, é. Nossa, pra aqui eu vou trocar pra um de fogo, eu acho. Ou um psíquico, talvez. Bora. Esse daqui, não. Tá. Mais interessante. Vai tomar esse aqui. Ele tem muito tempo ainda ou não? Deixa eu ver. Ou só tem esse? Porque se for, ele já rodou já, né? Luz. Bloqueou. Tomei um socão. É, só tem esse. Acabou pra ele. A gente tem todos ainda. Vamos lá. Chama ardente. Alma ardente. Opa, calma aí. Cadê? Vamos usar... Lâmina de vidro? Ah, usar mais um desse aqui, tá nada. Tem uns ataques que são muito bonitos, que é como se fosse a expansão de domínio do Jujutsu, tá ligado? Eu vou ver se eu acho um desses aqui, porque, mano, é muito da hora quando eu tenho esses ataques que eles mudam. Ah, tipo esse daí, ó. Ele manda uma expansão de domínio, muda até o mapa. E, mano, arrebenta o maluco. É da hora, é da hora. Beleza. Ih, o dele tá queimando, já era. Agora é minha vez. Eu vou colocar o Tiranaki que eu ainda não usei ele. Vamos lá, Tiranaki. Cadê? Toma. Ah, o Tiranaki eu tenho que esperar pra usar os bagulhos dele. Eu tenho que esperar mais de uma rodada pra usar os bagulhos dele. Mas acho que ele vai morrer antes. Olha que da hora! Subiu! Vitória! Da hora. Ganhamos. Time brabo. É isso, ó. Ganhamos 6 penas e 450 dessa moedinha aqui que eu não sei pra que serve. Mas é interessante, interessante. Provavelmente isso daqui a gente leve lá pro outro jogo do Tenten, tá? Que a gente vai ter. Mano, achei bem da hora, na real. Gostei. Vou jogar mais partidas depois. Eu quero saber o que vocês acharam. Comenta aí embaixo. Eu gostei bastante. É um jogo grátis aí pra galera jogar no... É um jogo grátis aí pra galera jogar na Steam. Quero saber o que vocês acharam. Comenta aí. Se inscreve se você ainda não é inscrito. E a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui. Valeu, falou, é nóis. Fui!